começo agradecendo o Paulo e o Rodrigo por fazerem o convite e essa justa homenagem ao professor Paulo Oliveira da Unicamp. O Paulinho foi meu orientador e por isso estou aqui, como todos desse ciclo de palestras, né? O que eu vou falar hoje para vocês é um tema que me interessa há muito tempo, que é a influência da composição química de frutos e animais frugívoros. Vou me concentrar aqui nas aves frugívoras, mas não vou deixar de lado outros frugívoros, como vocês vão ver. Espero poder convencer vocês de que essa é, na minha opinião, espero convencer vocês de que essa é uma das fronteiras nos estudos de frugivoria e dispersão de semente. Entender como a composição química dos frutos influenciam na escolha de frutos por animais frugívoros. Tá? Quando a gente visita uma área de Mata Atlântica, como essa da Ilha do Cardoso, vocês imagino que já tiveram essa oportunidade, a gente, num lugar como esse, diverso como esse, encontra uma variedade de frutos carnosos. O que eu estou chamando de frutos carnosos aqui são frutos que oferecem algum recurso para os animais frugívoros, seja na forma de polpa, arilo, né? Então a gente encontra uma variedade. E uma pergunta que não se cala há muito tempo entre as pessoas que se dedicam a pesquisar essa relação dos animais frugívoros com os frutos é: que características os animais usam para selecionar uma espécie em detrimento de outra? Quais características? O que determina a escolha de frutos pelas aves, por exemplo, né? E isso tem, obviamente, profundas implicações para a ecologia de frugívoros e frutos e para a interação entre eles, né? Então, a minha fala hoje aqui vai girar em torno disso. Primeiro eu vou falar para vocês um pouco sobre a escolha de frutos, o que a gente sabe sobre escolha de frutos por animais frugívoros, um pouco sobre a química dos frutos, como é a composição química dos frutos, pelo menos essa mais básica, né? Vou falar os resultados que a gente vem tendo sobre esse tema. Esse trabalho não está completo, como vocês vão ver, mas já tem uma boa dose de resultados, implicações dos resultados para o entendimento da relação frugívoro e frutos e alguns caminhos para futuras, para a gente avançar nessa área, tá bom? Para escolher um fruto para comer numa área diversa como a da Ilha do Cardoso, a Mata Atlântica da Ilha do Cardoso, os animais têm que fazer uma série de escolhas, os frugívoros, uma série de escolhas hierárquicas. Tá? Bom, então, primeiro, na paisagem como um todo, eles têm que escolher uma área para consumir frutos, para comer frutos. Escolhida essa área, eles têm que selecionar uma planta, dentre as várias que às vezes estão disponíveis para consumir frutos. E, uma vez selecionada a planta, eles têm que escolher qual dos muitos frutos produzidos por aquela planta vai ser consumido. Então, a gente pode pensar num nível hierárquico de escolha de frutos. Tá? A gente sabe um bocado sobre esse processo, né? Que fatores influenciam nesse processo. A gente sabe que a acessibilidade do fruto influencia, o grau de amadurecimento do fruto, a fenologia da planta influencia, o que se chama de profitabilidade ou quanto de energia aquele fruto oferece para o animal frugívoro, mas sabemos especialmente bem sobre morfologia. Como que a morfologia dos frutos influenciam na escolha por frugívoros, tá? E sobre química? A gente sabe um pouco também sobre química, né? Eu selecionei aqui uma série de afirmações que esses autores fizeram, dando conta de que animais frugívoros, de alguma forma, são influenciados pela química dos frutos, além, é claro, da morfologia, né? Mas o que falta, no meu ponto de vista até hoje, é um trabalho mais abrangente, uma visão mais abrangente, que englobe um grande número de animais e, principalmente, que explique os mecanismos usados pelos animais para, quimicamente, do ponto de vista químico, selecionar esse e não aquele fruto. Tá? E é por aí que eu vou daqui para frente.
Então vamos, antes de qualquer coisa, dar uma olhada como é a química dos frutos, a composição química dos frutos. E como quando eu falo composição química, eu estou tratando aqui dos grandes grupos químicos, tá? Então, frutos carnosos, em geral, são bastante aquosos, embora tenha uma boa dose de variação aqui, né? Mas boa parte deles tem lá 70%, 80% do peso da polpa do arilo é devido à água. Frutos carnosos, e esse é um problema para os animais frugívoros, são pobres em proteínas, em geral. É por isso que raramente a gente vai encontrar um animal frugívoro que se alimenta exclusivamente de frutos, porque frutos têm pouca proteína. Quando eu falo frutos, eu estou sempre me referindo à polpa ou arilo, não à semente, tá? Tem pouca proteína. Então, raramente a gente vai encontrar um frugívoro que se alimenta exclusivamente de frutos. Ele sempre come alguma coisa a mais para lidar com a falta de proteína, tá? Mas o que mais me interessa aqui, e mais importante para a palestra aqui, é a composição de lipídios e carboidratos nos frutos carnosos, tá? Vocês vão ver que tem, tanto para um quanto para outro, uma boa dose de variação nos frutos. Boa parte dos frutos são pobres em lipídios, mas tem aqueles que podem ter 80% de lipídios, são bastante gordurosos, né? E da mesma forma, aqui a gente vê uma grande variação nos carboidratos. Boa parte dos frutos são ricos em carboidratos, mas tem aqueles que são muito pobres em carboidratos. Os gráficos já mostram, eu não precisaria dizer, que existe uma correlação negativa entre lipídios e carboidratos nos frutos. Frutos ricos em lipídios são pobres em carboidratos e vice-versa. Isso aqui é para, essa correlação é para frutos da Mata Atlântica, tá? Isso é importante a gente guardar esse balanço que há entre lipídios e carboidratos nos frutos, tá ok? Bom, lipídios e carboidratos, do ponto de vista de absorção, de metabólico, são muito diferentes. Eu tirei aqui essas citações desse trabalho que é chave e muito, muito, muito legal no que se refere a essa interação da química dos frutos com a nutrição das aves, para dizer para vocês que, bom, primeiro, lipídios são mais complicados de serem digeridos. Eles precisam ser emulsificados, hidrolisados para serem absorvidos e metabolizados. Tá? A absorção de carboidratos é muito mais rápida, muito mais simples e rápida, né? De maneira que, uma vez que os lipídios são assimilados mais lentamente, o tempo de trânsito do alimento no aparelho digestório é mais lento. Se você quer consumir frutos ricos em lipídios, esses frutos vão passar mais lentamente. As sementes, por exemplo, vão passar mais lentamente pelo trato digestório do que frutos ricos em carboidratos que têm uma absorção mais rápida. Tá? Isso tem tudo a ver com a morfologia do aparelho digestório das aves, por exemplo. Tá? O que vocês têm aqui representado, dois extremos de um gradiente daquilo que eu estou chamando de grau de frugivoria. Ou seja, qual a contribuição dos frutos para a dieta das aves? Nesse extremo aqui, aves mais frugívoras, nesse outro extremo aqui, aves menos frugívoras. Tá? Representando as menos frugívoras, para os passarinhólogos, é um miarcus, um tiranídeo, aves comuns nas cidades e comuns no Brasil. Tá? E representando o extremo mais frugívoro, os gaturamos, do gênero Eufônia. Vejam, aqui vocês têm um trecho do aparelho digestório, exatamente aquele que engloba o estômago, e vejam como é diferente essa morfologia, né? Então, E é esôfago, PV é o proventrículo, ou estômago glandular das aves, M é a moela, ou onde ocorre a digestão mecânica do alimento, e do DU é já parte do intestino das aves. Numa ave predominantemente insetívora, mas aves predominantemente insetívoras também consomem frutos, estão nesse extremo do gradiente, veja que a moela é muito bem desenvolvida, né, para lidar com todas as partes duras dos insetos. Nesse outro extremo aqui,
temos Eufônia, que tem uma moela vestigial, quase inexistente. Isso faz com que o alimento passe mais rapidamente aqui, porque não perde tempo passando pela moela. Tá? Então, temos aqui dois extremos de um gradiente com morfologias do aparelho digestório muito distintas. A pergunta é, será que frutos ricos em lipídios, que portanto requerem toda uma certa fisiologia específica para serem digeridos, atraem igualmente as aves do que frutos ricos em carboidratos, que como a gente viu formam um grupo separado? E segundo lugar, e principalmente, será que esses frutos atraem as mesmas espécies de aves, já que eles requerem habilidades fisiológicas distintas? Bom, para responder essas duas perguntas, foi montado um banco de dados, primeiro, sobre a composição química dos frutos. Se você quiser saber a composição química do mamão, do abacate, é muito fácil. Qualquer fruto comercial é muito fácil. Frutos silvestres não é tão simples assim, porque poucas pessoas se interessam por isso, né? Então fomos na literatura buscar e ainda assim conseguimos muita informação, sobre o conteúdo de lipídios para 390 espécies de frutos, representando 44 famílias. Ficamos só com os lipídios, por que não os carboidratos? Porque os dados de carboidratos na literatura é uma bagunça para a gente entender. As pessoas reportam carboidratos de maneira diferente. Carboidrato solúvel, carboidrato estrutural, enfim, tem várias. E às vezes você não sabe o que exatamente os autores estão falando. Mas lipídio não. Lipídio é mais fácil. Então ficamos com os lipídios, sabendo que, como eu mostrei agora há pouco, frutos ricos em lipídios são pobres de carboidratos e vice-versa. Bom, então foram 44 famílias. Aqui está a média do conteúdo lipídico em termos de porcentagem do peso seco da polpa. Algumas famílias são caracteristicamente, algumas famílias de planta, né? São caracteristicamente ricas em lipídios, ao passo que outras são caracteristicamente pobres em lipídios. Você pode imaginar que essas são ricas em carboidratos, essas são pobres em carboidratos, tá? Então, montamos um banco de dados de composição química de conteúdo lipídico em frutos neotropicais. Aqui a gente se restringiu aos neotrópicos, tá? A gente precisava saber quem come esses frutos, quais aves comem esses frutos. Então, mais uma vez recorremos à literatura e dados próprios para montar um banco de dados de 84 estudos englobando feitos em vários países da região neotropical. O Brasil é fantástico para isso, porque por algum motivo existe uma tradição no Brasil das pessoas fazerem trabalhos de frugivoria por aves reportando quem come o quê. Então, eu diria que 90% desses estudos aqui foram feitos no Brasil por brasileiros e estão espalhados na literatura mais variada. Literatura traz esses estudos. Bom, esse banco de dados, então, contou com mais de 300 espécies de plantas, mais de 300 espécies de aves e o registro de mais de 40 mil visitas de aves, visitas de alimentação, feeding visits, visitas de aves para consumir frutos. Tá? Então foi montado assim um banco de dados de frugivoria por aves. Para saber sobre o grau de frugivoria ou qual o conteúdo, qual a contribuição dos frutos para a dieta das aves, recentemente, mas não tão recentemente, em 2014, um data paper apareceu na Ecology que traz essa informação, que ainda que muito grosseira naquele data paper, né? Porque é claro, para muitas espécies de aves a gente simplesmente não conhece exatamente a dieta, possibilitou a gente obter então um grau de frugivoria para as 300 e tantas espécies de aves. E esse gráfico aqui mostra que quanto mais frutos na dieta, aliás, a relação inversa que tem entre frutos e invertebrados, né? Existem aves que consomem muito invertebrado e pouco fruto, e ao contrário, claro, aves que consomem muito fruto e pouco invertebrado na dieta. Mas, mais uma vez, mesmo aves predominantemente insetívoras, que estão aqui nesse extremo, também consomem frutos e dispersam sementes, tá?
Então, para responder à primeira pergunta, será que frutos ricos em lipídios e ricos em carboidratos atraem igualmente aves? A resposta é sim. Vocês veem que aqui está a concentração de lipídio dos frutos e aqui a frequência de visita de alimentação a essas plantas, tá? Tanto frutos pobres em lipídios quanto ricos em lipídios recebem mais ou menos a mesma frequência de visitas de aves. Tanto faz você ser pobre ou rico em lipídio, pobre ou rico em carboidrato, as aves visitam da mesma maneira, tá? Então está respondido a primeira pergunta. A segunda pergunta, que para mim é mais interessante, e que tem a ver com, será que esses frutos ricos em lipídios e pobres em lipídios atraem as mesmas aves? E aí tem esse gráfico aqui que eu vou me ater um pouquinho, porque ele é chave para a gente entender o que eu estou falando aqui. Vocês têm aqui, então, representado pelas cores, o gradiente de cores aqui, o grau de frugivoria das aves. Tá? Aqui, nesse eixo, mais uma vez, a concentração de lipídios dos frutos e aqui a proporção de visitas de alimentação. Tá? Vejam que quanto mais frugívora a ave, ou seja, as linhas vermelhas aqui, elas têm uma tendência decrescente, ou seja, quanto mais rico em lipídios os frutos, menor a contribuição dessas aves mais frugívoras para as visitas de alimentação registradas naquela planta. Ao contrário, para as aves mais insetívoras, as linhas azuis ou em tons azulados, seguem um padrão ou tendem a seguir um padrão inverso. As aves mais insetívoras parecem contribuir mais proporcionalmente para a visita às plantas que são ricas em lipídios, que têm frutos gordurosos. Tá? Ficou claro esse gráfico aqui? Embora ele seja cheio de linhas, mas as cores ajudam a gente a entender o padrão. Então parece que a resposta a essa pergunta é não. Frutos ricos em lipídios atraem um conjunto de aves. Frutos ricos em carboidratos tendem a atrair um conjunto diferente de aves. É claro que isso não é matemática, ou seja, vai haver sobreposição aí entre esses conjuntos. Mas, em geral, se você tem um fruto com 70% ou 80% de lipídio na polpa, você não vai encontrar nesse fruto certas aves que são muito frugívoras. Ao contrário, se você tem um fruto que tem muito carboidrato, você não vai encontrar aves que são muito insetívoras. Tá? Isso vale também quando a gente olha para algumas famílias de aves. E aqui eu selecionei as duas maiores famílias de aves dos neotrópicos. Os traupídeos, onde estão os sanhaços, e os tiranídeos, onde está aqui uma série de... o bentivi e outras tantas aves. Tá? O mesmo padrão se observa, a mesma resposta daquele gráfico anterior. Chama atenção aqui para essa família, Tiranide, que é uma família bastante insetívora, 95% da família é formado por aves quase que exclusivamente insetívoras, mas tem algumas, como as helênias, as guaracavas, se não me engano, o nome comum, que são muito frugívoras. E veja como ela responde exatamente como no gráfico anterior. Quanto mais rico o fruto é em lipídios, menor a contribuição das helênias às visitas de alimentação, né? E, portanto, à remoção dos frutos e das sementes. Tá? Bom, o trabalho até agora está nesse ponto. O que falta é a gente incorporar a filogenia tanto das aves quanto das plantas a essa história. Tá? Mas, como eu mostrei no slide anterior, a gente tem disso que, pelo menos a nível de família, existe uma certa plasticidade, né, mostrada aqui pela Helênia, em relação à resposta ao conteúdo lipídico de frutos, pelo menos a nível de família. Então,
As análises preliminares com filogenia a nível de família, aqui estão famílias de plantas e famílias de aves, não mostraram que a filogenia não responde, não é responsável em grande parte pelo padrão que eu mostrei até agora. Isso a nível de família, tá bom? Muito bem. Então, como que a gente explica isso tudo? Voltamos à fisiologia e à morfologia digestiva das aves, né? Aqui está aquele gradiente, então, de frugivoria que eu mostrei antes. Aves mais insetívoras, que têm um trato digestório mais complexo, em que o alimento demora mais para passar, preferem ou vão com mais frequência em frutos que têm um grande conteúdo de lipídios. O trânsito lento desses frutos, próprio dessas aves, faz com que esses frutos possam ser bem aproveitados, já que, como eu contei para vocês, para absorver lipídios demora mais tempo. Existe uma série de passos metabólicos e demora mais tempo do que carboidratos. Na outra extremidade estão as eufônias, que com um trânsito muito rápido, um aparelho digestório simplificado e um trânsito do alimento muito rápido, são simplesmente incapazes de lidar com o alimento que, para ser aproveitado, como os lipídios, precisa passar lentamente por todo o tubo digestório. Então, essas aves, você jamais vai encontrar, e eu falo isso com uma certa certeza, porque depois de ver 40 mil visitas de aves, no banco de dados, você jamais vai encontrar uma eufônia consumindo um fruto muito rico em lipídio. Ela simplesmente não pode lidar com aquele conteúdo lipídico. Tá? Então, a morfologia digestiva das aves, e é claro, as suas habilidades digestivas, ajudam a explicar essa distinção que eu estou fazendo aqui entre frutos ricos em lipídios e frutos pobres em lipídios. Por que aves muito frugívoras, como as eufônias, têm que passar rapidamente o alimento. O alimento tem que passar rapidamente por causa do problema da deficiência proteica dos frutos. Se você quer se alimentar exclusivamente de fruto e ainda assim obter proteína necessária para se manter, você tem que passá-los e aproveitá-los muito rapidamente, né? E para isso é preciso um trato digestório curto, sem grandes, mais simples, né? Pelo qual os frutos passam rapidamente. O eufônia consome um fruto e depois de 10, 15 minutos está pronta para descartar as sementes, o que é muito rápido, muito rápido. Tá? Implicações disso tudo. Bom, se isso tudo que eu falei para vocês é verdadeiro, há implicações importantes para a ecologia de aves, dos frutos e da interação entre eles. Primeiro, ajuda a explicar por que algumas plantas ornitocóricas, ou seja, dispersas por aves, são dispersas por aves predominantemente insetívoras, o que parece um paradoxo, né? É o caso da canjarana, Cabralia canjerana, que tem 71% dos arilos, do pelo seco do arilo em lipídios, e tem nesta espécie de ave, predominantemente insetívora, o seu principal dispersor. Isso em mais de uma área já foi verificado. Tá? Faz todo sentido. Para lidar com essa quantidade de lipídios, uma ave insetívora está bem adaptada para lidar com isso. Né? Cabralia é um exemplo, mas a gente encontra vários exemplos na literatura de aves que são de plantas que são cujo principal dispersor, principal consumidor, são aves predominantemente insetívoras, o que, como eu falei, parece um paradoxo, né? Ajuda a explicar também a dispersão de plantas como essas cactáceas epífitas que estão aí pelas ruas de São Paulo. Essas cactáceas são do gênero Hypsalis, e elas, ao contrário da canjarana, elas têm pouquíssimo lipídio, traços de lipídio. E bastante carboidrato. Quem é o principal consumidor dessas plantas? As eufônias, aquelas que estão no extremo mais frugívoro do gradiente
de grau de frugivoria, que removem 60% dos frutos de Hypsalis. Isso tem um pouco a ver com a especialização, né, em sistema de dispersão de semente. A gente sabe que, comparado com outros mutualismos, como por exemplo a polinização, os sistemas de dispersão de sementes são muito pouco especializados, ou menos especializados, né? Mas ainda assim há alguns exemplos notórios, como é o caso das ervas de passarinho. Ervas de passarinho são plantas parasitas, né? Que infestam diferentes espécies de árvores, de plantas, e que têm uma relação muito próxima com alguns grupos de aves. Ervas de passarinho são algumas famílias no mundo todo, mas aqui para a gente principalmente duas famílias, Santalácea e Lorantácea. Santalácea é representada aqui por um foradendro, Lorantácea por um psittacanthus. As Santaláceas tendem a ter frutos muito pobres em lipídios, as Lorantáceas frutos muito ricos em lipídios. Quando a gente vai ver quem são os dispersores e que tem uma relação muito íntima com essas plantas, a gente vê que as Santaláceas são dispersas principalmente por eufônias, essa parte mais escura das barras aqui para três foradêndrons, ao passo que as Lorantáceas, veja que é o mesmo hábito, né? Plantas parasitas aéreas, são dispersas principalmente por tiranídeos, essa parte escura das barras aqui. Então, aquilo que é para muitos o melhor exemplo de especialização nos sistemas de dispersão de semente, tem uma distinção importante entre famílias, famílias essas que têm uma distinção importante no conteúdo lipídico, na composição química, e isso é refletido nos seus parceiros para a dispersão das sementes. Tá? O conceito de síndrome de dispersão, que certamente muitos de vocês conhecem, né? Ou seja, o conjunto de características dos frutos que os associam a determinados dispersores. Essas síndromes, bom, é um conceito clássico que vem desde muito tempo, mas muito baseado na morfologia dos frutos, né? Se a gente pudesse incorporar a morfologia dos frutos, a composição química dos frutos, tenho certeza que esse conceito seria refinado e a gente poderia entender melhor a relação das síndromes de dispersão com os diferentes grupos de animais frugívoros. As interações proibidas, isso é um termo associado ao estudo das redes de interação, né? Eu gosto muito dessa citação aqui, novamente daquele trabalho que eu mostrei antes. Os autores aqui dizem que a gente raramente sabe por que as aves comem determinados tipos de frutos, mas sabemos menos ainda por que elas não comem certos tipos de frutos. É uma pergunta tão interessante quanto a anterior, né? Quando a gente olha uma matriz de interação assim, vocês certamente já viram figuras semelhantes em outras ocasiões, aqui vocês têm aves nas linhas e plantas nas colunas. As células pretas aqui, elas representam as interações observadas na natureza, isso são dados do Pedro Giordano. Todo o resto são interações não observadas, chamadas de interações proibidas. Agora, por que não são observadas? Por uma série de motivos. Ou porque não há uma coincidência fenológica entre as plantas e as aves, ou seja, as aves estão na área no momento em que as plantas não têm frutos, ou vice-versa. Por limitações de tamanho, um fruto muito grande para uma ave poder consumi-lo, por exemplo. Limitações relacionadas à acessibilidade, o fruto está disposto na planta de tal maneira que as aves não conseguem alcançá-lo, mas todas as células amarelas aqui, a gente não sabe porque elas não ocorrem. Algumas não ocorrem porque não foram observadas, ou seja, se a gente aumentasse o esforço de campo, provavelmente seriam observadas. Mas existe um contingente aí de interações que de fato não ocorrem, são chamadas de interações proibidas. E por que não ocorrem? A gente não sabe. Pode ser que seja por isso que eu estou contando aqui para vocês. Ou seja, simplesmente o eufônia não consegue comer um fruto muito rico em lipídio por questões fisiológicas
morfológicas do aparelho digestório. Então, a incorporação desse tipo de informação a estudos que olham para as interações proibidas ajudaria a elucidar, sem dúvida, parte dessas interações que não ocorrem e por que não ocorrem, afinal de contas. Né? A diversidade de aves frugívoras é enorme, vocês sabem disso, e há algum interesse da gente classificar as aves quanto à sua redundância funcional, né? Ou seja, aves que fazem o mesmo papel de dispersão de sementes são chamadas de redundantes, ou não, aves que desempenham papéis distintos e, do ponto de vista funcional da dispersão de sementes, são chamadas de complementares. Eu também estou seguro de que incorporar esse tipo de informação aqui da relação das aves com a composição química dos frutos ajudaria a gente a olhar para essa história aqui de redundância funcional ou complementaridade funcional de uma outra forma. De repente a gente tem duas aves que são morfologicamente muito semelhantes e que aparentemente consomem os mesmos frutos porque são morfologicamente semelhantes, têm o mesmo tamanho, a mesma largura de bico, vivem no mesmo hábitat, a gente poderia chamá-los de redundantes, mas se de repente uma é mais frugívora e a outra menos frugívora, mais insetívora, elas provavelmente consomem frutos distintos e não seriam redundantes, e sim complementares do ponto de vista da dispersão de sementes. E outra implicação disso que eu estou falando é para seleção de plantas para a restauração florestal. A gente está num momento de grande demanda de projetos de restauração, né? Há alguns anos o Pacto para a Restauração da Mata Atlântica firmou um objetivo bastante ambicioso de restaurar 15 milhões de hectares de Mata Atlântica até 2050. Existem áreas selecionadas para isso, ou com maior propensão à restauração. No entanto, a gente não sabe muito bem como selecionar plantas para restauração. A gente está exatamente nessa fase, né? Como selecionar plantas para restauração de maneira a otimizar o processo. Tudo que a gente quer é otimizar o processo, né? A gente tem certa urgência nessa história de restauração. O Howie, um autor das antigas e importante no estudo da dispersão de semente, da frugivoria, há algum tempo atrás publicou esse trabalho dizendo o seguinte: olha, nessas restaurações florestais vamos plantar ficos, as figueiras, e vamos plantar embaúbas, as plantas do gênero Cecrópia. Por quê? Porque elas atraem muitos animais, né? Acontece que tanto ficos quanto Cecrópias são muito pobres em lipídios, ou seja, elas não vão atrair certas aves para as restaurações que não se interessam por esses frutos aqui. Eu quero atrair essas outras aves porque elas trarão sementes de outras plantas que provavelmente as aves atraídas por essas daqui não trarão. E tudo que eu quero é um aporte de sementes, a mais variada possível, à minha área de restauração para aumentar a diversidade e perpetuar aquela floresta restaurada. Tá? Então, eu acho que incorporar esse conhecimento sobre da relação das aves com a química dos frutos na seleção de frutos para restauração tem aí um papel que pode ser importante, tá? Para a gente otimizar os esforços de restauração. Um pouco de como seguir adiante nessa linha, tá? Eu falei aqui dos níveis hierárquicos de escolha de frutos, né? Até agora falei só deste nível aqui, como as aves selecionam as plantas para consumir os frutos. Mas e esse outro nível aqui? Ou seja, uma vez na planta, qual fruto a ave seleciona para consumo? Né? Imaginando que são plantas de cruzamento cruzado, cada um desses frutos aqui, ou grupos de frutos, podem ter uma dotação genética diferente, com pólen que vieram de pais diferentes. Né? Então isso não é irrelevante. A escolha intra-indivíduo, intra-árvore, intra-planta, não é irrelevante. Tá? E como as aves fazem isso? Será que fazem como a gente? Em parte sim, né? Como a gente vai numa feira, a gente seleciona as frutas que quer comprar baseado
No cheiro, na cor, na forma, no tamanho, as aves certamente fazem isso. Será que elas fazem isso com base na composição química dos frutos? A gente sabe que elas fazem com base em detalhes que para a gente é inimaginável. Né? Veja o caso desse estudo já antigo, mais uma vez do Howey, com tucanos consumindo frutos de virola. Os frutos de virola têm essa semente coberta por esse arilo carnoso. Tá? Quanto maior o peso desse conjunto aqui, semente mais arilo, menor o número de frutos removidos. Isso olhando para a planta, intracopa. Tá? Ou seja, aparentemente, os tucanos estão selecionando os frutos menores, em detrimento dos maiores. Só que quando a gente separa esses dois elementos, a semente, que os tucanos não aproveitam como alimento, do arilo, que é aquilo que de fato interessa, a gente tem esta relação aqui. Ou seja, os tucanos, na verdade, estão selecionando os frutos que têm maior proporção de arilo em relação à parte que eles não aproveitam, que são as sementes. Veja o nível de seleção que as aves são capazes de fazer quando chegam numa planta repleta de frutos. Será que elas conseguem fazer isso com base na composição química? Há muito terreno para fazer isso, né? Isso aqui são dados para essa espécie de melastomatácea e aqui a concentração química, a variação química entre frutos em três açúcares dos mais comuns em frutos carnosos. Sacarose, glicose, frutose. Veja a variação que pode ter entre frutos no conteúdo de açúcares. Portanto, há campo para selecionar este ou aquele fruto em função da variação na composição química. Nesse caso aqui, variação dos açúcares presentes no fruto, né? Eu tratei de grandes grupos químicos, né, lipídios, proteínas, açúcares, mas é claro, e isso já ficou evidente aqui no slide anterior, quando eu falo de açúcares, eu posso estar falando de uma série de compostos diferentes. Da mesma maneira, quando eu falo de lipídios, eu posso estar falando de uma série de compostos diferentes. Lipídios simples, compostos, derivados e, obviamente, os frugívoros não são alheios a isso. Eles preferem certos ácidos graxos, que é um grupo de lipídios, né? Em detrimento de outros. Então, aqui, isso são dados para aquela mesma ave que é o principal dispersor da canjarana que eu mostrei agora há pouco. Então, enfim, olhar com mais detalhe quais lipídios exatamente estão presentes nos frutos pode nos ajudar a entender as interações que acontecem entre aves e esses frutos. Os frutos não são estáticos no tempo, a composição química dos frutos não é estática no tempo, né? Uma vez produzido o fruto, a composição química não se altera. Ao contrário, ela pode se alterar. Nessa espécie de celtis aqui da África, o conteúdo de lipídios dos frutos tem uma relação positiva com a pluviosidade. Veja como varia a pluviosidade e a composição de lipídios dos frutos. E, obviamente, os primatas respondem a isso. Né? Isso foi feito com diferentes espécies de colobos, macacos do gênero colobos, na África, que tendem a consumir frutos mais ricos em lipídios. Ou seja, há aí campo para investigar como que, primeiro, varia a composição química em função de fatores abióticos e como isso se reflete no consumo por parte dos frugívoros. Uma vertente daí, que parece ser importante e deve crescer nos próximos anos é essa que tem a ver com a inferência das interações bióticas. Ou seja, com base em determinadas características, eu tento descobrir se aquelas interações ocorrem ou não, podem ocorrer ou não. Tá? No caso da dispersão da frugivoria, da relação das aves com os frutos, isso é em grande parte baseado em morfologia até o momento. Né? Então, a largura do bico, o tamanho do fruto,
pode nos dizer se essas interações são potencialmente ocorrem ou não. Certamente, se a gente incorporar esse conhecimento da composição química e a sua importância para a escolha de frutos, a gente vai poder fazer modelos e inferir interações de maneira mais precisa. E, finalmente, aqui a minha homenagem ao meu ex-orientador, o Paulinho, porque com ele aprendi a fazer essas coisas aí, de estudar as formigas, né? Deixar de olhar para cima e olhar para o chão da floresta. E uso esse slide para perguntar, já indo para o final, para perguntar, será que isso que eu falei aqui para as aves vale também para outros frugívoros? Eu quase só falei de aves, né? Será que vale para outros frugívoros? Aqui está o Parque Intervales, a Mata Atlântica do Parque Intervales, e essa figura, que vocês também já viram em outras ocasiões, certamente, traz as plantas aqui, os retângulos verdes aqui embaixo, as diferentes espécies de plantas e as diferentes espécies de formigas e as interações que ocorrem nessa área de Mata Atlântica aí, tá? Interações como essa daqui, como a formiga Odontomacus carregando um fruto de guapira. Será que a gente encontra algo semelhante nas interações das formigas com os frutos carnosos? Pode ser que sim. Aqui tem dois frutos ricos em lipídios, virola e cabralha, e aqui dois frutos ricos em carboidratos, eugênia e citarexilum. Vejam que as ponerines, essas formigas aqui, que são predominantemente carnívoras, elas vão com mais frequência nos frutos ricos em lipídios e vão menos nos frutos pobres em lipídios. As atine, da qual fazem parte as saúvas, a tribo da qual fazem parte as saúvas, ao contrário, parecem quase que aqui elas ignoram e aqui vão pouco nesses frutos ricos em lipídios e aqui participam mais da remoção dos frutos. Ou seja, pode ser que haja para formigas também algo aí nessa linha que eu mostrei aqui para as aves, uma distinção importante entre grupos de frugívoros relacionados a distintas composições químicas dos frutos carnosos. É isso, eu agradeço a atenção de vocês. Ao Tomás Carlo, com quem divido o trabalho aqui, aos vários alunos que me ajudaram a compilar tanta informação da literatura e aos vários financiadores aqui. Obrigado pela atenção.